visto as senhoras e os senhores e vestindo uma roupa bonita, um cheiro, nós não fazemos para nós, é para o outro. É por isso que a palavra de Deus não pode ser para o outro, tem que ser para mim. Eu preciso saber que o espelho reflete aquilo que eu sou, mas eu tenho que trazer essa imagem do espelho comigo. Por isso que eu preciso dizer um, porque o outro é o meu espelho. Eu reflito em você e você reflete em mim. Repete-se comigo. Eu sou a imagem semelhança de Cristo. Semelhança de Cristo. Então eu sou Cristo. Pode contar comigo. Eu sou Cristo. Nós temos vergonha de andar com a Bíblia, querido. Temos vergonha de falar de Deus. Temos vergonha de ser Ele no nosso contrato de trabalho, na nossa compra do imóvel, na nossa compra do carro, nas dificuldades da nossa igreja. Então eu vou ler aqui de novo para vocês entenderem o que o Tiago está dizendo. Se alguém ouvir esta palavra e não cumpridor dela, é semelhante ao varão que contempla o espelho, o seu rosto natural, porque se contempla a si mesmo e foi-se, e logo se esqueceu de como era. Aquele que atenta bem para a lei perfeita da liberdade e nisso persevera, não sendo ouvinte esquecido, mas fazendo da obra esse tal, será bem-aventurado. Eu preciso espelhar o que eu aprendi na Bíblia, o que eu sei da Bíblia, o que eu vivencio a Bíblia, através de mim mesmo. E eu fiz uma comparação com o espelho e a janela. Todo mundo conhece a janela. Ali tem uma janela. Então, na minha vida, na sua vida é assim. Eu, muitas vezes, prefiro ver pela janela o espelho do outro. Repete isso comigo. Eu prefiro ver pela janela o espelho do outro. Então vamos lá, vamos trazer esse assunto na parte espiritual. Eu prefiro ouvir um pregador do que eu aprender a palavra. Eu prefiro seguir a minha igreja do que eu praticar a palavra. E aí, queridos, nós temos igreja fraca? Igrejas que fazem ondas, onda igreja, quando tem festa, quando tem um cantor de renome. Bom na igreja quando são festividades, quando ele pode pregar, ele pode cantar, quando ele faz algo que a igreja precisa dele, depois ele vai para outras igrejas. Verdade ou não? O que é a janela? A janela simboliza a receptividade e abertura para as influências vindas de fora. Quando a janela é redonda, segundo os especialistas, a receptividade é da natureza mesma do olho e da consciência. Então, se você tem uma janela retangular, não representa nada. Mas se você tem uma janela redonda, ela tem o mesmo sentido dos seus olhos e da sua alma. O que que significa espiritual? Significa que eu, além de entender a palavra, vivenciar a palavra, viver a palavra, eu estou preparado para dizer para você qual é a palavra. Eu sou obrigado a viver conscientemente aquilo que o Senhor me predeterminou. A janela também representa a sensibilidade, a influência que vem de fora. Ela pode ser considerada ainda um símbolo da consciência de um portal da nossa inconsciência. Bom, agora eu tenho. Eu preciso aprender a palavra do Senhor. Eu preciso me identificar com ela e não ser um espelho, esqueço o que faço. E também, muitas das vezes, eu, ao invés do espelho, eu quero ser a janela para me ficar apontando os defeitos do meu irmão. A minha palavra é essa hoje. Nós vamos destrinchar isso aqui biblicamente. Amém. Como eu devo proceder para que a minha família, como o meu irmãozinho cantou agora há pouco, seja próspera, seja um bênção do Senhor? Como que eu posso transformar minha casa em janelas redondas? Eu posso comentar janelas ou diminuir as janelas? O meu irmão cantou aqui agora há pouco e pediu que todos nós fechássemos os olhos.
Jó, amargurado, triste, angustiado, cheio de problemas. A esposa abandonou ele, os filhos abandonaram, os amigos saíram. Em Jó 31, Jó fala assim: fiz um compromisso com os meus olhos de nunca mais cobiçar uma mulher. Todos nós, como humanos, falamos sobre o coração. Agora, a parte mais importante do corpo é o coração. Quando eu toco o seu coração, eu consigo falar com você a verdade que eu sinto. Um relacionamento de namorados, algumas senhoras e alguns senhores falam assim: eu quero ver seus olhos, para ver se você está falando a verdade. Deixa eu ver seus olhos. Espiritual. Para mim, sentir o Senhor, eu devo fechar os olhos e deixar o Espírito Santo me tocar. Glória a Deus. Biblicamente, você apaixona primeiro pelos olhos. Você, jovem, precipitado, que acha que você é cristão, que lê a Bíblia, cumpridor dos seus deveres e está sozinho no chato. 70% do seu tempo aqui na igreja é chateada porque se sente sozinho e deslocado. Você, homem, veio na igreja à busca de uma namorada e não encontrou até agora. Você que se julga aí, levita, todo levita tem que ser, por isso que o levita não tem imóvel, você sabia? O levita, ele não tem nenhum bem. Tem que servir o Senhor, porque ele é muito assediado pelas senhoras. Todo levita, e toda levita também. Mas, biblicamente, o Senhor diz assim: primeiro, se você quer ser feliz, faça um compromisso com os seus olhos. Converse com os seus olhos. Olha, eu vou ver, mas eu não posso querer agora. Eu tenho minhas metas para cumprir. É maravilhoso, menina, mas isso não vai fazer eu perder o meu caminho. Os meus olhos dizem que eu devo fazer, que eu não devo fazer, mas o meu coração disse sim. Obedece aos olhos. Porque quando você estiver sofrendo, o primeiro que vai chorar é os seus olhos. Eu adoro minha família. Sou apaixonado por ela. Mentira. Você acha com a sua família como você quer que haja com você? É um bom pai? É uma boa mãe? Abre mão das coisas que você vive para viver a vida dos seus? Seu filho está aqui na igreja junto com você? Seu esposo está aqui na igreja com você? Você está preparado para viver sua vida sozinho? Jesus disse que a família, a minha família, é aquele que ouve a minha palavra e obedece. Repete assim para mim: a minha família, a minha família é aquele, aquele que ouve, e ouve a palavra do Senhor, a palavra do Senhor e obedece. E obedece. Essa é a família do Senhor. Glória a Deus. Aleluia. Eu sou um próspero, bom marido. Meus filhos estão felizes. Quem tiver a oportunidade de ver a minha consagração um dia antes vai ver isso. Uma pessoa estritamente próspera na visão humana. Eu estou dizendo para vocês uma coisa, falando de mim rapidamente. Só existe uma alegria na minha vida hoje: estar com Cristo. Glória a Deus. Não existe boa família sem que ela esteja debaixo das mãos do Senhor. Repete-se comigo: não existe, não existe família, família, nem santidade, nem santidade e fé, e fé sem Cristo. Sem Cristo. Se não tem, tem alguma coisa errada em fé. Se não tem conversa, não tem discussão. Ou você está com Cristo ou não tem família. Ainda que você não tenha uma senhora. Eu até falei com o pastor Júlio, que é meu irmão, nós falamos todos os dias, aliás, nós somos apaixonados, nós temos um grupo chamado Família Mariana. Mariana, Vila Beijo, Vila Beijo, Mariana, não sei qual. De vez em quando eu vou lá e deleto. Eu falei com ele que eu estou igualzinho Davi, no fim de vida, precisando de alguém para escrever as minhas carências. Só que, desculpa,
Só que é o seguinte, eu li a Bíblia, sou temente ao Senhor e sou melhor do que Davi porque estou vivo. Repete-se comigo, eu sou melhor do que Davi porque eu estou vivo. Ainda tenho chance de não agir como ele. Então eu não quero nem a canela. Eu quero ganhar. Eu quero terminar o resto da minha vida vivendo para Cristo. Eu quero viver a minha vida me dedicando para ele, para que eu possa ser salvo. Nós falamos de família, mas não preparamos a nossa família para o céu. Nós achamos que casa, carro, escola, ou comida, ou relacionamento, está por vir a sua vida família. E Deus fica por último. E aí nós vivemos assim, olha, nas ondas, as sub-ondas. Meu irmão querido, minha irmã querida, deve estar pensando assim, esse cara é maluco, porque eu queria ser próspero. Eu queria que o meu salário agora, dia 5 de julho, desse para pagar as contas. Eu queria uma palavra que pudesse fazer eu ganhar mais. Eu queria ter uma condição de ouvir um pregador falar hoje como é que eu resolvo o problema do SPC. Eu não tenho SPC. Meu aluguel. A luz, não estou aguentando pagar. A água. A comida. Verdade, Michel? Então eu vou sair da minha plantação e vou falar para você aqui o que o Senhor manda dizer. 1 Coríntios 6, versículos 7, 8 e 9 e 10 e 11. Você que está aí querendo a palavra de prosperidade. Fala, Jesus. 1 Coríntios 6, versículo 7 diz assim. Segundo Coríntios 6, versículo 7, 8, 9, 10. Diz assim, meus irmãos e meus queridos. Na palavra da verdade, no poder de Deus, pelas armas da justiça, à direita e à esquerda. Por honra e por desonra. Por infâmia e por boa fama. Como enganadores e sendo verdadeiros. Como desconhecidos, mas sendo bem conhecidos. Como mortos e assim vivendo. Castigados e não mortos. Como tristes, presta atenção, mas sempre alegres. Como pobres, mas enriquecendo a muitos. Como nada tendo e possuindo. Então presta atenção. Ser um enganador, fulano de tal, é cristão, não conversa conosco, tem sempre uma palavra de conforto, mas é um enganador. Não para Cristo. Lutador, o ímpio dá certo, mas você acha que a sua vida é errada. Mentira. Você está salvo. Ele não. Como pobre, quase morto, mas vivo. Trabalho o dia inteiro, segunda a sexta-feira. Mal tem tempo para dormir. Mas você está sofrendo achando que ninguém está te vendo. Você está preparando o seu lugar lá no céu do Senhor. Ele vai. Ele diz assim: não se turbe o coração, creia em mim. Na casa de meu pai há muitas moradas. Se assim não fosse, eu não teria dito. Vou preparar um lugar. E quando estiver pronto, voltarei e levarei você. E você e sua família será comigo. Como que eu posso ser pobre e enriquecer outros? Você está de Cristo? Você é de Cristo? Você obedece o Senhor? Você tem noção da Bíblia? Você é cumpridor dos seus deveres com o Senhor?